Obrigado, Sra. Presidente, Sras. E Srs. Deputados. O debate que aqui hoje o Partido Ecologista dos Verdes nos traz, de facto, tem toda a centralidade num quadro daquilo que foi acabado de referir, ou seja, termos uma estratégia para recuperar a economia e ter com isso uma resposta para os problemas diretos dos jovens. Mas eu queria centrar a minha intervenção num aspecto que eu acho que é fundamental para entendermos quais são também as razões da quebra e das dificuldades a enfrentar com uma estratégia eficiente a estratégia que o Governo montou. E tem muito a ver com uma narrativa sobre as qualificações. E ao contrário do que a senhora... Narrativa, uma expressão que deve ser usada com propriedade e da qual não devemos ter medo e fazer piadinhas para isso. Narrativa é uma palavra, senhor Deputado, é uma palavra que devemos usar com propriedade. E uma narrativa sobre qualificações foi precisamente aquilo que o Governo decidiu implementar e decidiu colocar em ação. E é uma narrativa que desvaloriza as qualificações enquanto fator da diferença. Esta semana tivemos a oportunidade de conhecer os dados relativos a um estudo, um inquérito feito aos jovens do ensino secundário, em que 40% declarou que não estava disponível, vocacionado, interessado em frequentar o ensino superior. Isto é, e sem exagero, uma verdadeira tragédia para a política de qualificações que o país vinha desenvolvendo ao longo dos últimos 40 anos. Porque isto significa que dificilmente conseguiríamos cumprir a meta e a aproximação à meta dos nossos parceiros europeus ao nível da frequência do ensino superior. E voltando à palavra narrativa, a narrativa que diz que temos licenciados a mais é uma narrativa que assenta numa premissa falsa, porque não temos licenciados a mais. Poderemos ter dificuldades no ajustamento daquelas que são as qualificações, mas estamos muito longe de ter um número de licenciados capaz de dar ao nosso país a competitividade de que ele necessita. E, portanto, quando olhamos para a quebra anunciada dos alunos do ensino superior, quando verificamos que, apesar do que a senhora deputada Inês de António Pereira disse, que há uma aposta clara no ensino profissional, verdadeiramente o que temos é o desmontar de uma estratégia correta que tinha reforçado os valores do ensino profissional. Houve uma duplicação do número de vagas do ensino profissional nos anos do governo anterior. E esse facto nunca é colocado em cima da mesa e nunca é discutido com propriedade. Mas isso sim significa não ir reduzir o número de alunos do superior colocando-os no ensino profissional, mas aumentar simultaneamente o número de alunos que frequentam o ensino profissional e o ensino superior. Se está a concordar comigo, então estará tão preocupada como nós estamos nesta bancada com a estratégia que leva a uma desvalorização da frequência do ensino superior e que diz que temos licenciados a mais. Portanto, a primeira prioridade numa estratégia que quer qualificar os jovens e dar-lhes através dessa qualificação uma resposta aos seus problemas era desconstruir a narrativa errada que assenta nessa premissa. Mas antes de terminar, queria só deixar uma nota também quanto à alternativa que é apresentada. Porque a senhora deputada Inês de António Pereira referiu também que finalmente fechou-se com um sistema que só certificava, mas que não qualificava. O que todos os estudos sérios realizados sobre a matéria demonstravam que não correspondia à realidade, porque as pessoas efetivamente obtinham não só certificação, mas qualificações que lhes permitiam obter alternativas e reforçar a sua empregabilidade. Mas não só isso é a realidade, como os senhores não propuseram alternativa rigorosamente nenhuma. Houve uma paralisação completa do funcionamento dos CNOS, uma paralisação completa da educação de adultos, o que levou a que não tínhamos hoje a capacidade de ter uma resposta à altura e estamos a improvisar quando se verificou que o modelo não funcionava. E finalmente, relativamente ao modelo dual, não repetiria o que aqui já dissemos anteriormente. Não objetamos à necessidade de ter uma dinâmica diferente e de apostar também no ensino profissional com essa componente. Mas o que nos tem sido apresentado, pura e simplesmente não vai resolver os nossos problemas, vai de forma excessivamente precoce fazer uma seleção e não vai reforçar as nossas qualificações. Muito obrigado.